hoje foi um trabalho legal pro jogo de amanhã amistoso que vai ter. Eu acho que o time tá se entrosando, tá encaminhando pro caminho certo, hein? O Ney já vem dando as caras do time, né? Isso que é o mais importante, né? Já vem mostrando como ele quer que jogue, como o posicionamento em campo. Acho que isso tá facilitando bastante, né? Mas em relação a isso, tem grandes jogadores, né? Aí fica até meio fácil de jogar, né? We'll be right back.